this way, we're gonna do the things now. Doing right deep heart from Italy to the world. Check it on for the lovers in the house. Come on.
Família Pique, boa tarde. Família Pique, é um prazer, uma alegria muito grande e mais um grande evento dos nossos 50 anos. Eu gostaria de agradecer a presença de todos e convidar os nossos também convidados, essa linda, maravilhosa, encantadora, alegre, bem-humorada Banda Blitz, Evandro Mesquita e os seus músicos. São André Coutinho, Billy, Juba, Rogério, Cláudio e Mariana. Parabéns! Que tinha